E o esse outro ficou aqui, né? Será que tem mais do outro? É, eu vou falar com a minha pra ver, então, velho. Eu não sei, não, que ela quer ver. Ela disse que o outro não apareceu, não, na imagem. Foi? Seu assalto? É. Placa, Selva, dentro da placa. Quebec, o ex-guitarro. Quebec, o ex-guitarro. Seja certo, um segundo dobrado. Seja certo, um segundo dobrado. Valeu. Ele vem.